Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira e você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre meu BMG. O meu cartão BMG já chegou, Mastercard Multi, Mastercard Internacional do Banco BMG Digital. Já fizemos um vídeo mostrando como funciona, como baixar o aplicativo, como pedir esse cartão. O meu chegou e é sobre esse assunto que iremos estar aqui no canal hoje. Gente, meu cartão Multi BMG já chegou. Bonito, achei bonito o design do cartão, né? Esse amarelo com cinza, bem design legal. A função débito e crédito. Atrás do cartão vem escrito banco 24 horas, pague e saque e pague, né? BMG. Tá? Dá para vocês verem atrás? Muito legal, por sinal, gostei da imagem do cartão, bonitinho, e ele veio nesta embalagem aqui, tá? Não gostei do... só veio esse envelope numa carta simples, tá? Mas, no demais, o cartão aí, muito bonitinho. Acompanhe comigo na tela do vídeo as funcionalidades da conta no Internet Bank, que você também pode usar pelo aplicativo do celular. Acompanhe comigo. Como vocês estão vendo aí, aparece então a função meus cartões, tá? Então aparece o limite disponível, o limite total, o valor que você pode parcelar ou parcelado, a próxima fatura, vencimento, do lado você vê aí o Mastercard Surpreenda, aí do ladinho tem lá dinheiro extra, está sem margem consignado, peça seu dinheiro extra, rápido e fácil e sem consulta ao SPC. Então, dinheiro extra, você pode, para quem tem o crédito, você pode fazer um crédito consignado, aqui no caso, somente aposentados, pensionistas e servidores públicos, tá? Desse dinheiro extra. Você consegue enxergar os lançamentos nacionais, fatura anterior, crédito parcelado, tá? Pagamento mínimo, valor total, compras parceladas, você clicando, você vai ver as compras que você fez parcelado, vencimento, melhor dia de compra, tudo direitinho. Na plataforma digital aqui, tá bom? Aparece lá, checar meu saldo, você pode ver quanto você tem disponível no cartão, disponível na conta, investimentos. Você tem no menu home, né? O home, com minha conta, cartões, investimentos, pagamentos, transferência, comprovantes, empréstimo. Vamos clicar então na opção cartões, tudo aquilo que eu já falei para vocês. Então investimentos, tem lá meus investimentos, simulador, investir, agendamento, perfil. Pagamentos, você teria aí a opção com código de barra, tá? Transferência, você pode clicar em novo favorecido e cadastrar um favorecido. Você pode pegar comprovantes e empréstimo. Lembrando que empréstimos, nesse momento, somente para consignado. O cartão pode ser aprovado na bandeira Mastercard, na função débito e crédito. E não sendo aprovado na função crédito, você receberá o cartão apenas na modalidade débito, tá ok? Passando pela análise de crédito, você pode ter então a função crédito do cartão, tá certo? Gente, quis trazer para você então sobre esse cartão BMG Multi, Mastercard, BMG Multi Mastercard com a função débito e crédito. Para mim foi aprovada a dupla função, né, débito e crédito, e para muitos pode ser que aprove apenas o débito ou débito e crédito, como aconteceu comigo. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado do cartãozinho aqui, achado legal como eu achei, né? Achei bonitinho o cartãozinho aqui, Multi do BMG. Agora só falta fazer investimentos e aplicar e fazer um trabalhinho aí com o banco, né? E vamos testar mais para frente, já vamos fazer um novo vídeo mostrando os investimentos do BMG Multi Mastercard. Este foi o vídeo de hoje referente ao meu cartão que chegou, BMG Digital. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.